Nesta quarta-feira, os parlamentares analisaram proposta do presidente da casa, deputado André Siciliano, que regulamenta a cobrança de faturas das concessionárias de serviços públicos do Estado. O objetivo é preservar os dados e evitar o constrangimento dos consumidores. As faturas deverão ser entregues devidamente lacradas ou protegidas por envelopes. O texto recebeu 5 emendas e retornou às comissões. Produtos alimentícios com embalagens que não estejam em acordo com as normas da Anvisa podem ter a sua distribuição e comercialização proibidas aqui no estado do Rio. É o que determina a proposta apresentada pela deputada Marta Rocha, que tem o objetivo de garantir a segurança alimentar dos consumidores e evitar a contaminação física dos produtos. O texto aprovado segue agora para a sanção ou veto do governador. Já há uma determinação da Anvisa de que produtos com embalagens abertas ou com sinais de deterioração, eles devem ser afastados porque colocam em risco a segurança do produto e a saúde do consumidor. Então, o que esse projeto faz, na verdade, é tornar lei uma recomendação já existente na Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Já o deputado Márcio Gualberto apresentou duas propostas que autorizam o Poder Executivo a conceder um aumento de 20% na remuneração do trabalho noturno para agentes da Polícia Civil e demais servidores públicos do Estado. Uma decisão do Tribunal de Justiça do Rio já concedeu o adicional noturno a policiais civis que trabalhem entre as 10 da noite e 5 horas da manhã. As propostas aprovadas em primeira discussão ainda precisam passar por mais uma votação em plenário. Os servidores públicos estaduais, eles não recebem o adicional noturno e isso é previsto pela nossa Constituição. Então, esse projeto ele visa corrigir esse erro, corrigir essa injustiça que já perdura durante muitos anos em nosso estado. E eu quero chamar a atenção porque os policiais penais e os agentes do DEGASE também estão incluídos, assim como os policiais civis, os policiais militares e os bombeiros. Então, todos os servidores públicos estaduais estão incluídos nesse PL. Um programa para reaproveitamento de óleos vegetais pode ser criado no Rio. A proposta do deputado Carlos Mink pede que o Estado crie mecanismos de coleta desses resíduos em domicílios e estabelecimentos comerciais e industriais. Além de criar campanhas de conscientização sobre a forma correta de descarte do material e promover a geração de emprego e renda para cooperativas e catadores. O texto aprovado segue para análise do governador. O PROVE, ele funcionou entre 2011 e 2013. Nós chegamos a retirar 12 milhões de litros de óleo usado, convertendo em sabão, e todo o recurso ia para as cooperativas de catadores. Então, na verdade, nós temos recursos do FECAM, isso é um programa muito barato e o resultado é muito bom. Você, na verdade, converte poluição em matéria-prima para o sabão, também pode ser para o biodiesel, e gera emprego e renda nas cooperativas de catadores. Quer dizer, converter poluição em emprego e renda em matéria-prima é tudo de bom. Estado do Rio pode ter um programa de adicional universitário ou técnico profissional e científico para agentes da segurança pública do Estado. A proposta apresentada pelo deputado Felipe Poubel quer incentivar o desempenho acadêmico e valorizar o serviço policial. O texto recebeu 19 emendas e retorna para análise das comissões. É a valorização de qualquer profissional. Ela é importantíssima, até mesmo pelo sonho, para empenhar o profissional, né, nas suas atribuições. Ainda mais quando se trata de profissional da segurança pública,
profissionais esses que trabalham não com meios escassos, mas trabalham com meios inexistentes, que vão às ruas todo dia salvar vidas de quem nem conhece e nem sabe se retorna para sua residência com vida. Então, nada mais, né, valoroso do que nós estamos aqui, né, criando esse adicional para que incentive e qualifique também o profissional, né, qualifique a mão de obra que será fornecida para o cidadão de bem. Programa de apoio pedagógico especializado com finalidade de garantir o acesso e a permanência de alunos com deficiência em escolas estaduais de educação básica pode ser implementado no Rio. A proposta do deputado Valdec Carneiro prevê ações que vão desde a acessibilidade dos espaços físicos das escolas à contratação de equipes multidisciplinares. O texto recebeu 17 emendas e retornou para análise das comissões. Esse programa está dando ao Estado, né, eu diria assim, 15 anos depois que essa lei entrou em vigor, um instrumento concreto para viabilizar que a inclusão. O Brasil é signatário da Carta de Salamanca, assinada em 94 na Espanha. Vários países do mundo subscreveram esse compromisso para garantir que o princípio da inclusão estivesse presente nas suas políticas educacionais. É disso que a gente está falando, trocando em miúdos, que o Estado tem um programa com recursos concretos, com ações concretas, com diretrizes concretas, para que a inclusão seja algo verdadeiro e potencialize ao máximo as possibilidades desses alunos. Porque assim, o aluno com deficiência pode muitas coisas, pode tudo a rigor. Então é preciso que o Estado, que o poder público, faça a sua parte. Oh,